Oi, um dois. Valeu, <laughs> Ok, podemos? Ah, tá bom, é. <laughs> Boa tarde, pessoal. Oi, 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 oi. Todos ok? Podemos? Rogério, bom dia. Bom dia. É, o Atlético enfrenta o Curitiba fora de casa no domingo. O Galo tem um quarto melhor aproveitamento como mandante no campeonato. Como é que você está imaginando essa partida? Aproveitar essa situação, né? De que fora de casa a equipe está se portando muito bem, é, tem dado resultados. E, e tentar hoje o que nós buscamos é aquilo que nós estamos fazendo de melhor. E é uma oportunidade boa, um jogo bom para se, se fazer né ao Curitiba. acredito com a mudança de treinador também, a equipe buscando é, se restabelecer dentro da competição. Então, acho que vai ser um jogo bom e vamos nos fortalecer mentalmente para que a gente possa chegar lá e manter aquilo que nós estamos fazendo fora de casa, que tem sido muito bom. Micali, a gente viu em campo o Léo Silva, que é um jogador muito experiente, capitão do time. Você já tem planos para ele nesse jogo, até por conta do momento delicado, é um momento quem sabe para o retorno dele? O Léo é um jogador sempre muito importante pela história que tem no clube, por conhecer é, como funciona é, o galo, né? Por já tem uma vivência muito grande, é um jogador vencedor, então ele é sempre importante em qualquer momento. Não só nesse, mas em qualquer momento. Então, como é um jogador que é, sempre fez parte da equipe principal, sempre é, é, é titular praticamente há anos dessa equipe, né? é um jogador que a gente sempre conta e quer que o mais rápido possível ele possa estar em condições né, de fazer o melhor dele. E como ele está à disposição, é um jogador que a gente pensa assim: já está é, dando condição de jogo e vamos só estudar da melhor forma possível. Para que não possa interferir na sequência de trabalho, porque temos uma sequência aí grande e importante. Mikali, foram três, três treinos, um jogo em que o resultado não foi nada bom. O que foi possível fazer nesta primeira semana de Atlético? Bom, primeiramente, a gente tem que detectar aquilo é, que vinha ocorrendo, né? não só dentro desse período que eu estou à frente. Mas o histórico recente da equipe, tentar detectar aquilo que pode ser melhorado. E é isso que a gente está tentando fazer através do, da conversa e dos poucos trabalhos que a gente vem vem tentando implantar a melhoria de aspectos que tem, tem nos atrapalhado. E otimizar, volto a falar, né, valorizar aquilo que a equipe tem bem feito. Basicamente é isso que nós estamos tentando fazer. Ricardo, bom, bom dia. Bom dia. É... O presidente Daniel Nepomuceno, após a derrota no Engenhão, ele disse que é, agora a porrada tem que vir, a cobrança tem que vir, e vai, é o momento de reavaliar tudo. E quando ele disse isso, se refere também à questão de negociações, quem entra, quem sai, e a gente vê esse imbróglio com o Rafael Carioca a respeito do Tigres do México. Isso, essa negociação, esse fator externo, pode mexer, influenciar no teu trabalho a respeito do Rafael Carioca, se ele vai para o campo ou não? Olha só, é, é, negociações em, no futebol é, é uma coisa constante, né? é uma coisa que acontece sempre. Eu tive a frente da seleção brasileira na, num momento delicado e estava sendo negociado três jogadores importantes: Gab, Gab, Gabigol, é, Gabriel de Jesus e uma possível é, mudança do Wallace. Então, isso é uma coisa corriqueira no futebol, isso é uma coisa que todos nós que fazemos parte temos que saber lidar da forma mais natural possível, não nos deixar influenciar no nosso dia a dia, no nosso jogo, na nossa forma de trabalhar, porque são coisas que acontecem. Não vejo assim. É lógico que quanto mais rápido se resolve as situações, mas é melhor que todas as pessoas envolvidas se focam no objetivo central. Mas são coisas que acontecem de forma natural no nosso meio. Negociações. Rogério, no jogo contra o Botafogo, você iniciou com uma formação alterada durante o, o intervalo, e pelo menos no trabalho, agora pela manhã, deu para ver que você observou alguns outros atletas, como Leonardo Silva, que já foi citado. É, ele não existia assim titulares e, e, e não titulares né? existia um, um, uma, um comportamento de jogo que a gente quer que a equipe absorva e o mesmo trabalho ele é dado para um grupo e para outro então independente é, do primeiro ou segundo grupo todos ali eu queria que tivesse o mesmo trabalho agora você falou muito bem é um momento onde as coisas não estão acontecendo da forma que a gente quer Cheguei em função disso, tranquilamente eu tenho que achar a melhor forma de jogar. O atleta que está no melhor momento para poder executar da forma que, eu, que, que a gente pensa que é o ideal. Em uma semana, em vez de eu ajudar os atletas, eu vou estar prejudicando, em vez de gerar um desconforto no adversário. Eu vou estar gerando desconforto mais ainda no aqui, na nossa equipe. Então, são mudanças pontuais e que aquele que absorver e assimilar mais rápido, a probabilidade é maior de permanecer na equipe. Rogério, bom dia. Torcedor brasileiro, principalmente torcedor mineiro, acompanhou o seu trabalho mais recente com a seleção jovens, né? os meninos sub-23 conquistando medalha. Agora, eu quero voltar à pergunta para o torcedor atleticano que quer saber. Dos jogadores experientes. O Atlético tem jogadores caríssimos, jogadores experientes e consagrados. Como é que faz para voltar a esses jogadores a render o que a torcida espera desses nomes consagrados aí? Olha, é, é, o que a gente espera, em é, primeiro lugar, se eles não estão correspondendo de acordo com, com a expectativa de todos. São jogadores maduros, jogadores rodados, experientes, jogadores que já viveram isso em alguma fase da sua vida e que eu tenho certeza que eles sabem lidar com essa situação e, de uma forma o mais rápida possível, eles vão tentar dar uma resposta. Eu não vejo ninguém aqui no, no dia a dia é, com baixo rendimento em treinamento, eu vejo esse do ano fazendo tudo o que tem que fazer, é, se entregando ao máximo naquilo que é proposto. Então, ou seja, como todo mundo na vida, são jogadores que, é, de acordo com o que se fala de fora, né, estão vivendo um momento não tão bom em cima de expectativas. É lidar bem com essa situação, como eu falei, tem maturidade para lidar, e eu conto muito com eles. Conto muito, eu sei que dá importância desses atletas, até para os mais jovens, na hora que olhar, ver é, jogadores que podem contar, podem é, é, ter confiança no momento difícil de um jogo ou numa competição. Então são jogadores que é, espero que melhorem o mais rápido possível, né? Alguns, algumas críticas são até exageradas, eu acho, né? Porque a gente vê que está se doando o máximo em campo, né? Está tentando e eu espero contar com o máximo em termos de rendimento, né, de performance desses atletas, assim como jovens, assim como jovens, que a gente às vezes é, foca muito em cima deles, porque, por tudo que eu já falei anteriormente, mas todos aqui têm que ser cobrados. Né, mas eu acho que eles têm é, rodagem suficiente para saber lidar com as situações e sair dela. Rogério. Você comentou de detectar o que vem acontecendo, de que não quer mudar muito o time de uma hora para outra, e a gente observa você conversa bastante com a comissão fixa do Atlético. Qual a importância dessas conversas para você absorver tudo que está acontecendo e tentar melhorar o time? Olha só, eu sempre eu acho que como eu cheguei, eu sou da casa, tenho anos aqui, muito tempo, então eu tenho uma certa. A abertura é mais fácil, o acesso é mais fácil, né? A pessoa pode falar. Determinadas situações ser muito rodeio, porque tem que, nós temos que ser muito práticos nesse momento, não precisamos ficar vagando muito, tem que ser muito claro e objetivo. Então, é, ah, você tem uma equipe de trabalho, como eu tenho aqui, que já tem um, um tempo grande de clube, e com a minha chegada, tem essa abertura, a gente tem que otimizar isso, informação, nós temos que ser precisos, nós temos que atacar onde tem que atacar. Ouvir muito, meu papel aqui é ouvir muito, mas as decisões são minhas. As decisões técnicas sou eu que tomo. A responsabilidade é minha a partir desse momento. Então, se tiver que mexer ou mudar alguma coisa, a responsabilidade é toda minha. Eu vim aqui para fazer isso. Então, eu quero achar o equilíbrio da equipe, eu quero achar a equipe ideal. E enquanto as coisas não acontecerem, eu me dou esse direito de tentar, de alguma forma, achar o que for melhor para a equipe do Galo. Ricardo. É, a sequência de jogos daqui para frente ela não é fácil. Depois do Coritiba vem Corinthians e Grêmio. São três jogos antes do dia 9 de agosto, que é contra o Jorge Wilstermann. Podemos dizer que todo o teu trabalho está sendo norteado em cima dessa partida do dia 9 de agosto? 9 de agosto é a data-chave para o Atlético na temporada inteira e você tem três jogos para preparar o time para essa partida? Não, não. A minha O a meu trabalho aqui é, é diário, focar no próximo jogo. É, nós temos um jogo importante contra o Curitiba, nós precisamos de um resultado positivo. Depois, na sequência, nós temos o Corinthians, precisamos também melhorar. E nós vamos pensar a partir da... Nós não vamos pensar só lá. Lá é muito importante, queremos muito, mas temos... É, nós temos que fazer o nosso trabalho pensando no jogo final de semana. Então, nosso... Nossa intenção aqui é passo a passo, a cada partida é um grau de responsabilidade, é uma dificuldade grande. Nós não podemos ter um foco distante se temos um, algo tão importante como vai ser agora, no final de semana. De forma nenhuma. A gente sabe da importância que é o, a Libertadores, o que nós queremos com ela, mas pensamos muito agora no Curitiba, é um jogo extremamente difícil, precisamos pontuar e vamos pensar dessa forma até, até, até chegar o momento da gente voltar todas as nossas questões para as Libertadores. Mikali, é, ontem, na chegada, os jogadores preferiram não conversar com os jornalistas, hoje também eles não vão dar entrevistas. Eu queria que você falasse, por favor, como é que você está sentindo os atletas, como é que está o ambiente entre eles? Bom, o que eu vejo é o seguinte, é, a fase que nós estamos vivendo não é confortável. Nós estamos vivendo uma fase difícil, uma fase que as coisas não estão acontecendo da forma que nós esperávamos e vou, ninguém está feliz. Se tem pessoas que sentem mais quando a fase é, de, é ruim, somos nós que estamos diretamente ligados a elas. Sabemos da, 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 da tristeza do nosso torcedor, da, da, é, tem todo o direito de estar impaciente, de, de, de estar é, com é, raiva, mas mais que é, qualquer pessoa, o desconforto maior é quem faz parte diretamente do processo. Eu acho que é, você não vai encontrar uma pessoa aqui confortável com a situação que se encontra. Todos nós queremos sair. Ninguém quer viver trabalhando sobre vaia, sobre crítica, ninguém. Então, a gente tem que saber lidar com ela, mas ninguém quer isso. Eu vejo que os jogadores estão é, é, vivendo um, um momento de, é, de, de tristeza, mas que nós temos que nos reerguer o mais rápido possível, porque só nós vamos conseguir sair dessa situação. Passar o luto. Passamos o luto, perdemos, e agora temos que trabalhar forte e já pensar no Curitiba e já começar a virar essa página o mais rápido possível. É isso. Micael, você chegou a dizer que no último jogo faltou um pouco de profundidade para o Atlético. O Roger, quando ele estava aqui, ele falou que ele não tinha um jogador com essas características de ser, de ter mais profundidade. Falta essa característica no elenco ou é uma coisa que dá para ser trabalhada com os atletas que você tem hoje? Olha, eu não gosto de ficar transferindo, não. Eu fui contratado aqui, não estou dizendo nada. Né? Eu estou falando a minha forma de ver. Eu acho que se não tem aqui, nós vamos achar. Nós vamos achar na base. Nós vamos achar. Nós vamos dar um jeito. Podemos agora, nós temos uma dificuldade. E quem não quem não faz vai ter que fazer. Vai estar colaborando com a gente. Nós vamos estar falando, cobrando. Nós vamos estar mostrando como. O, o, o que precisa ser feito é lógico, a gente não gosta de agredir a característica de, de ninguém, a gente sabe que cada atleta tem as suas características, mas vamos ter que achar do clube. clube um clube grande, com a estrutura dessa. Se o elenco hoje que nós temos não está nos proporcionando, nós vamos na base, nós vamos tentar achar. Ok, obrigado, Valeu. obrigado, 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 Valeu. obrigado. Valeu. Tudo bom, Daniel? Tudo jóia? Boa tarde. Né? Aliás, parte, né? Parte. Vamos lá. Vamos lá. Vou fazer uma pergunta, porque o torcedor hoje faz esses questionamentos ou críticas nas redes sociais, na rua, e eu gostaria de saber de você. Que é o envolvido da situação. Muito se fala, nesse momento que o Atlético vive, de você dividir a atenção entre a presidência do Atlético, o cargo na prefeitura. E muito, claro que, se tivesse uma fase boa, talvez não teria essa discussão. Mas para você dividir isso é tranquilo? Ou como que fica o clube numa situação de desclassificação e a sua presença nesses dois cargos? Toda vez que você tem um, negativo, um resultado negativo, não fica tranquilo. Porque você não dorme. Então não é simplesmente dividir as funções. Todo presidente de clube tem teve outra atividade e tem outra atividade. Eu tenho outra atividade. Secretário de governo sempre fui a terceira vez sou secretário de governo. Não interfere em nada, absolutamente em nada o trabalho. Eu estou aqui hoje e pedir para falar para vocês justamente por isso. A cobrança tem que ser em cima de mim sim que sou presidente, mas não pode ser desconstruído tudo aquilo que eu fiz, tudo aquilo que eu participei, e tudo, e principalmente voltado à minha profissão ou para minha família. Né? Estou na Atlético há 15 anos. Eu já fui diretor de clube, já sou conselheiro, fui vice-presidente vice seis anos, agora sou presidente. Então, estou aqui bem dando a cara que realmente porque começa toda a histeria de rede social que é nova e esquece um pouco do que foi feito. Não é por causa do meu, da minha outra função... Que, que nós estamos em 14º lugar. A desclassificação não veio por causa disso. Quer dizer, é uma mentira, né? para quem que acompanha todo dia, para quem conversa comigo, ainda bem que tem pessoas, tem os jornalistas, tem gente que cobra o clube todo dia, sabe realmente o que, que se cobra. Né? Vocês também, vocês todos conversam com o jogador, Sabe realmente como é que internamente é né? não falta nada que cobra não falta cobrança e, e não é porque o resultado da bola não entra e você começa agora a querer como vir nessas nesses, últimas horas destruir tudo então respondendo bem objetivamente não atrapalha em nada e ainda bem que trabalha no Atlético e fora na prefeitura trabalha com o um ex-presidente conhece muito bem no dia que atrapalhar no dia que falta a gente conversa geralmente eu vou optar e sim vou optar pelo Atlético. Presidente, a gente conversa com muitos torcedores e para muitos é um erro na sua gestão: foi a demissão do Levy Cup, isso em 2015. Para você, foi um erro essa demissão do Levy Cup e como você analisa boa, essa situação? Boa pergunta. Sabe que, o Levi, sabe que o Levi, que é meu amigo, o contrato dele acabou. Ele foi até o final do contrato dele. Em agosto, quando a gente quis renovar, o Levi não sabia se ele queria ficar no Atlético. Foi no final que a gente foi discutir, teve algumas condições e, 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 e foi praticamente uma coisa. Chegamos a, a chegamos à que iríamos a trocar. Agora, é, se vem um outro se vem outro treinador e levanta a taça, aí é um acerto. O que eu quero falar é independente da troca ou não do treinador. Nós chegamos em 2015 para disputar título, em 2017 para disputar título, e vamos fazer de tudo para disputar título esse ano, e eu acredito que vamos disputar. Então, assim, eu não vou voltar, é, e estou aqui para isso. O questionamento é desde quando eu assumi, tudo bem. Só que estou me esquecendo, do que desde 2009, eu já vi situações. Eu vi situações piores e vi situações melhores, bem melhores. Então, assim, não acho que, que é voltar em 2015 a permanência no um treinador, que ia ter consequência agora se nós vamos reverter em dois, três ou quatro jogos. Daniel, muito se fala também da questão do diretor de futebol. Você manteve o Eduardo Malufi. Com a morte do Maluf, não tem esse cargo, diretor de futebol. O André Figueiredo entrou como superintendente de futebol. Até surgiu aí que o Atlético teria buscado, estaria buscando um nome. Você busca alguém para diretoria de futebol? E como você vê essas críticas de que o Galo não tem essa pessoa? Boa, boa pergunta, Cláudio. O Atlético tem essa pessoa. Essa pessoa se chama é André Figueiredo. André Figueiredo. É a pessoa que eu confio, que está aqui no Clube, deve ter 20 anos. Tem cara de novo, mas está aqui faz muito tempo. Ele, com quem a imprensa não conhece, conhece pouco, o Lucas, que é a parte administrativa, que o Maluf sempre fez as duas funções, e não quando é, não vai fazer. Mas são as pessoas que, durante essa transição, por um motivo né, que, que doeu bastante, estão preparadas e quem eu confio. O Atlético tem sim. A pessoa que cobra, a pessoa que está aqui no dia inteiro. Não estou buscando descobrir agora. Que tem agente de jogador, agente de treinador, agora tem agente de diretor também. Que todo dia eu recebo agora um, um agente novo: olha, tem um novo diretor para você. Vou deixar a coisa bem clara. Só que o André está aqui há um mês, com oficial como carro. E brinquei com ele: olha, não, não vai ser diretor agora, você tem que ralar mais. Você tem mais meta. Só por causa disso. Mais nada. E outra coisa. Tem uma implicância com eu sei, sei que é quando é implicância, um questionamento. Mas uma pessoa que é do clube que já entregou, né, Centenas falar, centenas de errado de taça na base que tem confiança aqui dentro. Que todo treinador que chega conversa e, e as pessoas querem uma solução. A responsabilidade é nossa, é minha, é do André, é do Micali e dos jogadores. Não adianta queira colocar agora um terceiro, um quarto, um quinto para chegar aqui e, e, e transferir as trajes para ele. Não adianta. Quem tem que sair dessa situação somos nós. Presidente, você deu uma entrevista ontem lá na, na CBF, né, falando a respeito dos seis anos que você teve como vice e agora completando o primeiro mandato como, como presidente, né? Nos seis anos anteriores, em algumas situações em que algo não estava Acontecendo de forma correta, o presidente Alexandre Calil tomou algumas decisões, claro que conjuntamente com a época, o treinador, enfim, o diretor, afastou alguns jogadores, é, trocou o treinador, é, por exemplo, o Zé Luiz e o Ricardinho, uma, teve uma temporada que saíram, o Cuca chegou, afastou o Patrick, Giovanni Augusto, Guilherme Santos, atitudes mais enérgicas. Você sente que nesse momento não é necessário esse tipo de atitude mais enérgica? Para que o time dê uma, uma resposta ou você acredita que é somente algo interno que vai fazer com que o time dê uma engrenada ou mostra aí um cenário melhor para o restante da temporada? Olha, Eu não vou entrar na base da comparação. As atitudes elas são enérgicas, sim. Eu não vou afastar nenhum jogador porque nenhum jogador está fazendo ato de indisciplina ou desrespeito aqui para ser afastado. Eu confio no, no, no elenco. Esse elenco que vocês todos, todos, há poucos meses atrás, colocavam também de forma errada que era o melhor elenco do Brasil que ia disputar tudo. Porque quando ganha, quando contrata, é a melhor coisa. Agora, quando pede, é o pior. Tem que, tem que arrancar. Que é a cabeça, que é o sangue. Não. Eu vou dar agora, eu tenho que cobrar, eu tenho que cobrar do meu elenco, que contratei, que é sim, que o elenco está que, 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 que devendo sim. Mas eu confio. Confio neles. Mas que eu confio, que eu converso. Enquanto tá devendo uma questão simples, a um desequilíbrio entre o que foi feito de investimento, a expectativa e a posição no, no, no brasileiro. É esse o desequilíbrio. Principalmente por ter perdido muitos jogos em casa. Não é simplesmente uma, uma eliminação. que se uma bola ali entra, a gente está classificado, mas o problema é continuar. Não ia ter a resposta a solução do problema porque aquela bola do Casares entrou. Não é solucionar, não. O que tem solução é, é, é realmente acabar com o desequilíbrio. E não é cortando, tá? Não é chegando agora e, quer, e querendo aparecer na resposta e mandar três, quatro jogadores embora. Vocês são profissionais que estão respeitando a entidade, sim. Que conversam comigo. Que quando eu contratei falar Ó, oh, tô vindo você ser campeão. E nós temos mais 25 jogos. 25 jogos. E nem pode reclamar dos meninos. Que revelamos também, que estão dando sangue. Não posso reclamar também dos veteranos, igual eu vi revoltado ali agora um, um vídeo de um cara xingando o Luan. É do Luan? Até brinco, não tem diferença dos outros não, mas até o Luan. Então, cobrança tem que ter. Agora tem que ter confiança. Quem vai tirar e quem vai ganhar são os meus jogadores. Não são os cinco, seis, oito, nove que a torcida pede para trazer são eles. E se alguém tiver cometendo algum ato ou qualquer coisa fora ou tiver desrespeitando, nós vamos cobrar. E se descobrir, vai sair. Agora diferente do que você está citando, teve situações que teve caso muito mais sério e graças ao profissionalismo do futebol, dirigente tem que blindar clube. Todo dia, porque aconteceu, porque tu não tem família, tu não tem responsabilidade. Numa hora dessa, você conversa com o jogador, o que tá mais preocupado é com a ameaça na rede social com, com mãe, com filho, com esposa. Não deixa de estar preocupado com o clube, não. A única coisa que eles pedem, pô, o que me afeta é mexer com a minha família. Daniel, é, de cinco anos para cá, o Atlético viveu. O auge da sua história, desde aquele vice-campeonato brasileiro de 2012, aí veio Libertadores, Copa do Brasil, Sul-Americana, enfim. E quando o Atlético não ia bem no Campeonato Brasileiro, que hoje é o sonho de consumo do torcedor, o time compensava com a campanha em outra competição. Isso não está acontecendo nesse ano. Então, podemos dizer que é o pior momento do Atlético dos últimos cinco anos. Claro, essa partida do dia 9 de agosto na Libertadores vai definir muita coisa nesse sentido. Aí eu te pergunto: o Rezende citou sobre o Maluf. Eu não vou falar do diretor de futebol, mas vou falar da pessoa, Eduardo Maluf, que era extremamente habilidoso em negociação, mas era um ótimo também interlocutor nos bastidores, com jogadores, inclusive. Essa ausência do Maluf, ela tem influenciado nesse momento que o Atlético tá vivendo é uma figura que ele representava inclusive para o elenco Maluf não tá mais aqui entre a gente né não, não, não posso querer buscar a característica do maluf no André eu tô colocando que a pessoa que tá substituindo é o André que vai conversar da, de uma maneira diferente mas vai vai trazer a solução então não não pode colocar... Primeiro que eu acho que não, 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 não é o pior momento. Talvez seja de maior cobrança. Tá? Assim, é, não é o primeiro. Então, é de maior cobrança por quê? Porque quando você fica, abre essa distância no Campeonato Brasileiro, você foca muito no mata-mata e foi quando nós conseguimos os últimos títulos. E, e nesses cinco anos... O mais importante é sempre ter essa expectativa de ficar disputando. Então, primeiro, não vou colocar agora no passado de forma nenhuma a responsabilidade do presente. E na sua pergunta, vamos supor que eu vou lá, eu não tenho como trazer de volta. Então, então eu tenho cinco tenho competências que eu confio. Isso que isso isso que é importante. Então, não acho, eu não vou ficar voltando no, né, no passado. Eu acho que a gente tem né, que, que focar nos dois campeonatos. Tem que focar nos campeonatos. Né? Muita, muita muita pressão. Mas o Atlético, até quarta-feira, era o único time que estava disputando tudo. Talvez o Palmeiras, quer dizer, hoje não tem mais ninguém no campeonato, ninguém no Brasil com a possibilidade de ganhar os três os todos os campeonatos, porque todos os grandes saíram de algum todos de algum e nós saímos de, de maneira precoce, na minha opinião, né? Isso que isso que isso que, que que machuca, acho que de maneira precoce. Acho que o time chegou ali teria mais condições de ter as duas partidas mais tranquilas, mesmo com ter jogado baixo do baixo primeira partida com um a menos, mas não vejo primeiro essa necessidade de mudança em tudo. Não vejo também que a cobrança e a, tá, falta comando, falta isso, falta, não. Tem a cobrança sim, e meu papel é de junto com o Micali, junto com o André, junto com todo o elenco, de, de, e falei isso na saída do Roger, falou, vamos assumir a responsabilidade para ter até ter mudança mais rápida. Daniel, Você citou aí agora a falta de comando e essa é uma das, um dos maiores questionamentos dos torcedores. Por que dessa Passa a impressão dessa falta de comando do futebol do Atlético? Olha, eu acho que são, eu estava refletindo sobre isso. Primeiro, vou falar da minha pessoa, né? Eu não sou. Vocês me conhecem, estão aqui dentro, eu não sou uma pessoa que fico conversando sem parar e, e, e não faço questão de ser também o, o simpático e de fazer isso. Segundo, que a gente vem, né, é, como citou o Malu de novo aqui. A gente vem substituindo substituindo o Calil. é né? um cara que deu tudo né não o, o, é, é é a referência então sempre vai ter a cobrança só que o futebol continuou no mesmo nível que eu peguei faltando tá faltando a taça foi batendo a duas na tá faltando ela então se fica muito e é uma cobrança natural não, isso não incomoda não é ir, isso não incomoda o que incomoda é você anular o que tem sido feito de bom. Você chegar e falar, pô, fez tudo, tudo errado. Tal. Vi jornalista aí que nem mora em Belo Horizonte. Chega e fala assim, espera aí, por que, que elogia quando faz? E na hora do resultado, se assim, foi tudo errado? É aquilo que assim, aquela pergunta, mas não teve planejamento? Mas como não? Como que não teve? Trouxe o técnico que todo mundo queria. Montou no plantel. Ah, não, mas não dá não, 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 não tá errado, não, tá errado. Lá o Levi, lá atrás. Você está discutindo com o presidente de dois anos atrás? Agora? Agora? Então, peraí. Vamos falar do que foi feito. Tá faltando. Tem algum salário atrasado? Estão duplicando o CT? Dobramos os, o, o, o sócio do torcedor? Vamos fazer um estádio. Tem um elenco, então vem elenco um jogador, e agora vai discutir. Espera aí. Espera aí. Não. Estou aqui para blindar a turma que me defende. E a turma que me defende são eles, ó. São jogadores que estão ali, faltam vinte e poucos jogos. Tem jogo demais, tem muita, tem muita questão. E aí não vou passar a intranquilidade interna, quando eu sei o limite dela. E se for para ficar intranquilo, pode deixar que eu já tô. Pode deixar que eu, tô, tô, tô conseguindo muito bem, tá? gente, obrigado aí por tudo Daniel, só uma pergunta por favor. É, você falou de avaliações o Mikael também, que é um momento de muitas avaliações você admite nesse momento a possibilidade de fazer mudanças no elenco, seja com vendas de jogadores ou trazer mais alguns, embora o mercado externo já tenha se fechado eu concordo, assim, eu, eu acho que o Atlético falta um, um jogador de velocidade um ponta, tá, né? eu acho que né, quando a gente trabalha todo o elenco ali, você vê todas as posições tem uma que realmente falta, né? não temos tantas opções ali como temos em, em, em como temos, né? principalmente na defesa agora com a revelação dos meninos e no meio e a janela ainda demora. Né? Eu, eu não por causa do resultado, acho que por todo, toda janela eu tento realmente é, é, convencer os jogadores a que o negócio tem que ser bom para todo mundo né isso é perigoso você estar tá na posição porque traz uma insegurança também para os jogadores então é a hora que a gente precisa deles de estar tá conectado e tomando um é ser humano para essa proposta a pessoa tá sendo ameaçada ela fica ela fica de saco cheio tá? então você assim, tem que blindar mais ainda mas atento ao mercado, cara. isso assim a gente está o tempo inteiro. O que não pode fazer, é, tentar é, é num ato desse trazer dois, três, quatro jogadores e perder o grupo e chegar aí no momento também você não dá a chance daqueles que chegaram e ainda não tiveram oportunidade fica a que chegou aqui que não teve oportunidade ainda para ver, né? Nós não vimos, eu, né, eu não quero, eu não quero ter certeza se acertei, se erramos entendeu? não vamos fazer isso. Então, isso é muito calma, mas espero que que e futebol é assim, ó, daqui a pouco aparece um bom negócio, você, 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 ele ele cai, ele, ele ele te procura, ele aparece quando você está atento. Então, não não descarto de forma nenhuma. A mudança, repetindo, se o um treinador entender, ela tem que ser interna. sabe? É o principal. Ela não pode ser, nessa hora, externa. É trazer qualquer que seja dirigente, seja presidente, seja jogador, para chegar, para solucionar um problema que acredito mesmo que é interno. Que, tem, que, que acredito que, que, que nessas pessoas que Vai reverter. Obrigado,